carga tem o dever de seguir a carreira dos mais promissores talentos do país. E Mr. Cooker é um deles. O Clube Desportivo da Matola estava bem preenchido para ver esta jovem estrela. Mr. Cooker fez vibrar o público com seus novos hits. Homens e mulheres dançavam ao ritmo do mais novo bem-sucedido panzeiro da praça. Mr. Cooker é um mad show. Para alcançar o sucesso é preciso transpirar. Transpirar foi o que não faltou ao Mr. Cooker, pois ele dançou, dançou e dançou. É um homem incansável e o público esse o retribuiu, cantando as suas músicas e imitando os seus passos. O público mostrou conhecer já os passos famosos de Mr. Cooker. Sem dúvidas, um grande show. A pergunta é, qual a música do Mr. Cooker que vocês mais gostam? Ao teu gosto. Por que gostas desta música? É uma linda essa música. Ao teu gosto. Ao teu gosto porquê? Porque, para além de ser uma música que eu costumo tocar muito, é um sucesso. Ao teu gosto. Por que essa música? Porque faz-nos ficar mais alegres. E será que sabem fazer um dos passos do Mr. Cooker? Bem, isso não será jerk? E quem não sabe dançar improvisa. Muita dança, passos mal imitados. Resumindo, foi uma noite de muita música e, sobretudo, muita dança. Sucesso, Mr. Cooker!